Com vocês, ela que apareceu em 2019, a mais falada. Ela que todos querem conhecer. A mais famosa da internet. Vocês sabem o nome dela? O nome dela é Jennifer. Eu encontrei ela no Tinder. Não é minha namorada, Isso, gente. mas poderia ser. O nome dela é Jennifer. Isso, gente. Eu encontrei